viagens, acessórios, toda qualidade. Você roda a cidade inteira pra comprar comigo. Aqui na Erika o cliente é o preferido. Aqui na Erika o cliente é o preferido. Você roda a cidade inteira pra comprar comigo. A loja Erika atende o seu pedido. A loja Erika atende o seu pedido. Erika Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Erika Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Erika Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerika, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Erika Explosão. Salão Realce de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vida, 3,38. Arroz Safra, 4,49. Óleo Soia, 7,98. Biscoito Creme Cracker Mibit, 3,49. Biscoito Maisena Mabel, 3,79. 4 pães por R$1. Sabão pó Marilux 500 gramas, 1,49. Papel higiênico Comfofex com 12, 8,89. Água sanitária Mimo, 1,69. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$21.000. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431 5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus 3431 5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Mantenha seu sorriso, cuide da sua saúde bucal. Em Poções, Valcop, Centro Odontológico do Povo. Aqui você encontra profissionais formados, excelente estrutura física e tecnológica, onde você pode realizar seu tratamento de cirurgia, canal, próteses dentárias, implantes, restaurações, extrações, limpeza, clareamento, aparelhos fixos e móveis. Parcelamos seu tratamento nos cartões Visa, Hiper e Mastercard. Copes,
Centro Odontológico do Povo, localizado na Avenida Cônego Piton, número 100, Poções. Telefone 3431-1710. Agende agora mesmo uma consulta. Invista em você. Consulte um cirurgião dentista. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Usar máscara, higienizar as mãos, manter distanciamento. Não custa repetir. Máscara, mãos, distanciamento. Essas são as três medidas básicas para evitar o coronavírus. Não existem outras. Não é tão difícil assim. Difícil é ficar entubado por dias nessa posição. Difícil é ficar com sequelas pulmonares graves. Difícil é perder quem você ama sem nem poder se despedir. A pandemia não acabou. O contágio disparou de novo. Os profissionais de saúde estão sobrecarregados. Seja consciente. Por você, pelos seus familiares, pelos seus amigos e colegas. O vírus não tem cérebro nem coração. Você tem. Rural em cima da notícia. Oferecimento. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercados, melhores preços no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. .net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia! Estamos chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixolinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo, parceria com a TV e TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Meu bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas. Muito bom dia. Uma ótima terça-feira a todos. A você aqui de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia. Uma sexta-feira bem legal a todos. Está começando, né, mais um programa Rural em Cima da Notícia. E hoje, com todos os problemas de ontem, né, resolvidos. Estamos ao vivo a partir das web rádios CJ.net, RuralFM.net, também no Facebook Carlito Locutor. Daqui a pouquinho vou compartilhar em alguns grupos no Face, também na minha página Bela Vista Carro de Som. E você ainda pode conferir depois lá no canal Carlito B. Santos, das 10 às 11 da manhã. Confere lá no canal, né, vários vídeos, se inscreve lá, dá um joinha, dá uma força lá no canal também, tá? É canal Carlito B. Santos no YouTube. Muito bem, 7 horas 9 minutos em Poções da Bahia, 7:09. Agradecer já o José Dantas, tá ligado? Disse que hoje ele tá conseguindo ouvir a gente via web e rádios. Valeu, Zé. Ele disse que hoje deu certo, tá ouvindo via web. Um abraço, valeu, obrigado pela sintonia. Vá curtindo e compartilhando a gente aí, bom trabalho. É, sempre. Seu Adevaldo Figueiredo também já tá ligado, manda bom dia para mim, para Poções e para Bahia, né, informando que agora já tá boa, né, tá, hoje deu certo, seu Adevaldo, tá tudo certo, hoje conseguimos transmitir pelas webs também, foi corrigido o problema do stream. É, meu amigo Fagner Pinheiro também já curtiu a gente aqui, valeu Fagner, Kelly Cristina, também... isso mesmo, Fagner Pinheiro e Kelly Cristina também curtiram a gente. Kelly Cristina Brito Lemos, muito bem. Pessoal que está curtindo a gente aqui, valeu. Obrigado a todos, continue com a gente aí. 7 horas 10 minutos,
em Poções da Bahia, 7h10. Vamos conferir então o que será destaque no programa de hoje. TCU aprova projeto de concessão das etapas 3 a 9 do perímetro irrigado do Baixio do Irecê. Mercado financeiro eleva a projeção da inflação para 6,31%. Anvisa autoriza estudo para analisar a eficácia de proxalutamida contra a Covid-19. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, 7h11 em Poções da Bahia. Bom dia, 7h11. Os outros destaques, olha, FIFA nega análise de supostas mudanças na regra do futebol. Você confere também, Bahia recebe novo lote de 314 mil doses contra a Covid-19 e será entregue na noite desta terça-feira. Se Brasil mantiver ritmo atual, terá 70% de vacinados com duas doses em dezembro. Bahia tem o menor número de novos casos da Covid-19 em 24 horas desde março. Amém. Itaberaba, 12 quilos de drogas são encontrados em forno artesanal. Inclusive, o seu Devaldo Figueiredo vai trazer essa matéria já já. Projeto reserva verbas para compra de medicamentos de alto custo. Vamos falar também de esporte. Essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. Webrádio CJ.net. A gasolina de Poções em Web Rádio. Em conexão com ela. Web Rádio Rural. Rural. A amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Carlito Júnior. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Tamo juntos, porém separados. Cada quem na sua residência. Eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo no Primavera. Mas ele já participou, já já. Trago as informações com o seu Adevaldo Figueiredo. 7h12 agora. 7h12, primeira informação chegando. Pulou agora, 7h13. Olha, TCU aprova projeto de concessão das etapas 3 a 9 do perímetro irrigado do Baixio de Irecê. É a primeira informação do programa de hoje. TCU aprova projeto de concessão das etapas 3 a 9 do perímetro irrigado do Baixio do Irecê. O Tribunal de Contas da União, TCU, aprovou por unanimidade o projeto de concessão das etapas 3 a 9 do perímetro irrigado do Baixio do Irecê, na região do Médio São Francisco, nos municípios de Xique-Xique e Itaguaçu. Com autorização, os próximos passos serão a publicação do edital, previsto para agosto, e a realização do leilão, previsto para novembro deste ano. De acordo com o governo federal, este será o primeiro projeto público de irrigação a ser concedido à iniciativa privada. De acordo com o Ministério do Desenvolvimento Regional, o MDR, o projeto das etapas 3 a 9 consiste na concessão do direito real de uso, CDRU, de uma área total de 50.531 hectares, sendo 31.500 hectares irrigáveis por 35 anos. Os concessionários deverão investir cerca de R$70 milhões para a conclusão da infraestrutura de irrigação, a ocupação das áreas para produção agrícola e a manutenção e operação do sistema. O contrato prevê a ocupação agrícola dividida em 7 etapas, com prazos a serem cumpridos para manter o direito de exploração. Ao final de 11 anos, toda a área irrigável deverá estar em produção. O perímetro abrange 105 mil hectares, sendo 48 mil de área irrigada. A região tem grande disponibilidade hídrica para irrigação, solos mecanizáveis e com forte tradição agrícola. O acesso à área do projeto se dá pela rodovia BA-052, que liga Xique-Xique à Feira de Santana, interligando-se então à Malha Viária Nacional. A área está dividida em 9 etapas. A primeira delas já está em fase de ocupação e tem início de produção previsto para ainda em 2021, com a cultura de grãos como milho, feijão e soja. Já a etapa 2 terá os contratos de financiamento assinados no final de julho e poderão ser ocupados.
As etapas 1 e 2 têm juntas cerca de 16 mil hectares irrigados. 7 horas e 15 minutos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta, é a hora certa, são 7 horas e 16 minutos, conferindo 7h16, esse é o Rural, em cima da notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net. 7h16, hora do intervalo, e na volta você confere aqui, FIFA nega análise de supostas mudanças na regra do futebol. Mercado financeiro eleva a projeção da inflação para 6,31%. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vida, R$ 3,38. Arroz Safra, R$ 4,49. Óleo Soia, R$ 7,98. Biscoito Creme Cracker Mibit, R$ 3,49. Biscoito Maisena Mabel, R$ 3,79. 4 pães por R$ 1,00. Sabão Pó Marilux 500 gramas, R$ 1,49. Papel higiênico Comfofex, com 12, R$ 8,89. Água Sanitária Mimo, R$ 1,69. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Salão Cantinho da Beleza. Produtos de qualidade para seu cabelo. Atendimento com simplicidade e profissionalismo. Tudo para sua beleza. E preços acessíveis. Direção Norma Meira. Salão Cantinho da Beleza. Travessa Cônego Piton 25, bairro Lagoa Grande. A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica, e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Rádio CJ.net. Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21 mil. Com água para irrigação, na beira da pista Poções Morrinhos.
Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão. Ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas, na sede em Morrinhos. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa, são 7 horas 21 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h21, estamos de volta aqui no Rural, em cima da notícia. Sempre no oferecimento do trio CJ.net, web rádio, blog, carro de som. Olha, a informação agora é a seguinte: FIFA nega análise de supostas mudanças na regra do futebol. A FIFA negou nesta segunda-feira, dia 19, que esteja analisando mudanças nas regras do futebol. Durante o final de semana, circularam informações de que a entidade teria observado o torneio amistoso Future Football Cup, ou Copa Futuro do Futebol na Holanda, para estudar a aplicação de 4 alterações nas normas do esporte. Entre elas estariam a redução do tempo de cada etapa da partida, de 45 minutos para apenas 30, com a paralisação do cronômetro para cada interrupção, o número ilimitado de substituições, a cobrança de lateral com os pés e a suspensão por 5 minutos de um atleta que levasse cartão amarelo durante o duelo. A FIFA gostaria de esclarecer as reportagens errôneas que estão circulando na mídia recentemente, que dizem que a FIFA tem a intenção de tentar mudanças experimentais nas leis do futebol a partir de um torneio jogado na Holanda. A FIFA pode confirmar que não há intenção recorrente de mudar nenhuma das regras referidas nessas reportagens, e essas mudanças não foram discutidas internamente com a FIFA ou com colegas do IFAB, International Football Association Board, escreveu a entidade em comunicado. Então tá aí, FIFA nega análise de supostas mudanças na regra do futebol. Muito bem, em época de fake news, né? Aparece de tudo. 7 horas 23 minutos. Em Poções da Bahia, 7h23. A informação agora é a seguinte: mercado financeiro eleva a projeção da inflação para 6,31%. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7 horas e 23 minutos. 7h23. Mercado financeiro eleva a projeção da inflação para 6,31%. A previsão do mercado financeiro para o Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo IPCA, a inflação oficial do país, deste ano, subiu de 6,11% para 6,31%. A estimativa está no Boletim Focus desta segunda-feira, dia 19, pesquisa divulgada semanalmente pelo Banco Central BC, com a projeção para os principais indicadores econômicos. Para 2022, a estimativa de inflação é de 3,75%. Para 2023 e 2024, as projeções são de 3,25% e 3,06%, respectivamente, de acordo com a Agência Brasil. A projeção para 2021 está acima da meta de inflação que deve ser perseguida pelo BC. A meta definida pelo Conselho Monetário Nacional é de 3,75% para este ano, com intervalo de tolerância de 1,5 ponto percentual para cima ou para baixo. Ou seja, o limite inferior é de 2,25% e o superior de 5,25%. No mês passado, a inflação desacelerou para 0,53%, depois de chegar a 0,83% em maio. Com o resultado, o IPCA acumula alta de 3,77% no ano e 8,35% nos últimos 12 meses. Para alcançar a meta de inflação, o Banco Central usa como principal instrumento a taxa básica de juros, a Selic, estabelecida atualmente em 4,25% ao ano pelo Comitê de Política Monetária, Copom.
Para o mercado financeiro, a expectativa é que a Selic encerre 2021 em 6,75% ao ano. Para o fim de 2022, a estimativa é que a taxa básica suba para 7% ao ano. E tanto para 2023 como para 2024, a previsão é de 6,50% ao ano. Quando o Copom aumenta a taxa básica de juros, a finalidade é conter a demanda aquecida. Isso causa reflexos nos preços, porque os juros mais altos encarecem o crédito e estimulam a poupança. Desse modo, taxas mais altas podem dificultar a recuperação da economia. Na hora de definir os juros cobrados dos clientes, os bancos consideram outros fatores, como risco de inadimplência, lucro e despesas administrativas. Quando o Copom reduz a Selic, a tendência é que o crédito fique mais barato, com incentivo à produção e ao consumo, reduzindo o controle da inflação e estimulando a atividade econômica. As instituições financeiras consultadas pelo BC ajustaram a projeção para o crescimento da economia brasileira este ano, de 5,26% para 5,27%. Para 2022, a expectativa para Produto Interno Bruto, PIB, a soma de todos os bens e serviços produzidos no país, é de crescimento de 2,10%. Em 2023 e 2024, o mercado financeiro projeta a expansão do PIB em 2,50%. A expectativa para a cotação do dólar se mantém em R$ 5,05 ao final deste ano. Para o fim de 2022, a previsão é que a moeda americana fique em R$ 5,20. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 27 minutos, agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h27. Olha, a Bahia recebe novo lote de 314 mil doses contra a Covid-19 e será entregue na noite desta terça-feira. A Secretaria de Saúde da Bahia confirmou que irá receber, na noite desta terça-feira, dia 20, mais um lote de vacinas contra a Covid-19. Serão 314 mil doses da AstraZeneca, Oxford, Fiocruz, que chegarão no voo que pousará no aeroporto de Salvador. Serão doses para primeira e segunda aplicação. De acordo com a CESAB, as vacinas serão distribuídas por via terrestre e também em aeronaves do Grupamento Aéreo da Polícia Militar e da Casa Civil, ou melhor, da Casa Militar do Governador, após conferência da equipe da Coordenação de Imunização do Estado. Elas serão remetidas exclusivamente aos municípios que aplicaram 85% ou mais das doses anteriores. Esta foi uma decisão da Comissão Intergestores Bipartite, a CIB, que é uma instância deliberativa do SUS e reúne representantes dos 417 municípios baianos e o estado. Com esta nova remessa, a Bahia chegará ao total de 10.222.380 doses da vacina ou de vacinas recebidas, sendo 3.554.400 da Coronavac, 5.373.050 da Oxford AstraZeneca, 1.040.140 da Pfizer e 254.800 da Janssen. Então tá aí, Bahia recebe novo lote de 314 mil doses contra a Covid-19 e será entregue na noite desta terça-feira, dia 20. Muito bem, 7 horas 29 minutos, agora 7h29, hora do intervalo. Na volta você confere aqui: Anvisa autoriza estudo para analisar eficácia de proxalutamida contra a Covid-19, nome difícil, hein? E se o Brasil mantiver ritmo atual, terá 70% de vacinados com duas doses em dezembro. Os detalhes já já após o intervalo que vem aí, 7 horas 29 minutos. Segura aí, a gente volta já daqui a pouquinho falando também de esporte. Conferindo a hora certa, já pulou agora 7h30. Bom dia!
Antônio do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga assim às nossas vacinas e não ao Covid-19. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção, vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Web Rádio CJ.net e Web Rádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Atenção, vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-98883-3565, 77-98883-3565. Comunicando, Carlito Júnior. 7:34. Carlito Júnior. De volta, 7 horas, já pulou, 7:35, em Poções, na Bahia, é a hora certa, 7:35.
Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de poções em web rádio conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos, Cansanção, 7h35. Agradecer aqui a Jússi Santos, também já está ligado. Valeu, Jússi, obrigado pela sintonia. Kelly Cristina, Fagner Pinheiro, Pedro de Gileno, Adevaldo Figueiredo e José Dantas. Pessoal que está vendo a gente aqui no Facebook, Carlito Locutor e também na web rádio cj.net, ruralfm.net. Valeu, gente! Olha, a informação agora é a seguinte: Anvisa autoriza estudo para analisar a eficácia de proxalutamida. Proxalutamida contra a Covid-19. Que nome difícil. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7h36 em Poções da Bahia, 7h36. Anvisa autoriza estudo para analisar a eficácia de proxalutamida contra a Covid-19. A Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, autorizou um estudo clínico que vai analisar a segurança e a eficácia do medicamento proxalutamida na redução da infecção viral causada pelo novo coronavírus e no processo inflamatório provocado pela Covid-19. O aval positivo foi dado nesta segunda-feira, dia 19. Além do Brasil, o estudo será realizado na Alemanha, Argentina, África do Sul, Ucrânia, México e Estados Unidos. Por aqui vão participar 12 voluntários do estado de Roraima e outros 38 de São Paulo. O estudo é patrocinado pela empresa Suzhou Quintor Pharmaceutical, sediada na China. Segundo a Anvisa, o ensaio ocorre em fase 3 e vai avaliar a eficácia e a segurança da substância em participantes ambulatoriais do sexo masculino com Covid-19 leve a moderado. Nova cloroquina? A proxalutamida contra a Covid-19 foi mencionada pelo presidente Jair Bolsonaro ao sair de um hospital em São Paulo após receber alta neste domingo, dia 18. Tem uma coisa que eu acompanho há algum tempo e nós temos que estudar aqui no Brasil. Chama-se proxalutamida. Já tem uns 3 meses que isso aí não está no mercado. É uma droga ainda em estudo, sendo estudada, disse Bolsonaro. O medicamento é fabricado na China, inicialmente testado para cânceres como mama e próstata, e agora para a Covid-19. E ao contrário de outros medicamentos que Bolsonaro e outros integrantes do governo prescreviam desde o início da pandemia, como a cloroquina e a ivermectina, a proxalutamida ainda não foi descartada como eficaz nesta pandemia. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. Estamos de volta, 7h38 em Poções da Bahia. Bom dia, 7h38. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio cj.net, a caçulinha de poções em web rádio conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo. A parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos, Cansanção. Web rádio cj.net, a caçulinha de poções em web rádio, em conexão com ela. Web rádio rural, amiga do homem do campo. Juntas de segunda a sexta, das 7h às 8h da manhã. E também ele, Adevaldo Figueiredo. Estamos juntos, porém separados, cada quem na sua residência. Eu aqui no Bela Vista, seu Adevaldo no Primavera. Mas ele participa daqui a pouquinho, já mandou as informações. Estamos assim desde que começou a pandemia, né? Já temos uma certa idade, estamos mantendo o distanciamento. Muito bem. 7h39, agora 7h39. Sequência aqui do nosso programa, a informação agora é a seguinte. Olha, se Brasil mantiver ritmo atual, terá 70% de vacinados com a segunda dose ou com segunda doses em dezembro. Diante do ritmo atual de vacinação no Brasil, especialistas acreditam que o país tem capacidade para imunizar 70% da população com as duas doses da vacina contra a Covid-19 até dezembro. A previsão considera que o país mantém a média atual de 1 milhão de doses aplicadas por dia. Na visão de especialistas ouvidos pela reportagem do Estadão, a taxa
é considerada ideal para que a vacina seja capaz de controlar a transmissão do vírus. Mas eles chamam a atenção para um fato que pode ser um problema: a imprevisibilidade na entrega de vacinas e a baixa adesão à segunda dose. Para alcançar essa cobertura de 70% da população vacinada, é preciso imunizar completamente cerca de 147 milhões de brasileiros. A matéria traz que, entre compras e doações, o Brasil terá 41 milhões de doses da Janssen, de aplicação única, até o fim do ano. 3,8 milhões já chegaram. Outras 106 milhões de pessoas terão de ser vacinadas no esquema de duas doses. Ao todo, o país deve aplicar 253 milhões de doses para imunizar 70% da população. Então tá aí. 7 horas 41 minutos, agora 7h41. E Bahia tem menor número de novos casos de Covid-19 em 24 horas desde março, né? Isso é muito bom. Prova que as vacinas estão dando certo, né? Mas o pessoal não pode deixar de tomar a segunda dose, hein? A Bahia registrou nesta segunda-feira, dia 19, o menor número de novos casos da Covid-19 em 24 horas desde março. Com os 1.190 infectados, que constam no boletim da Secretaria de Saúde do Estado, o índice foi o menor desde o dia 29 de março. Desde o início da pandemia, 1.174.613 já foram confirmadas com a doença, atualmente 10.180 encontram-se ativos. O boletim também apresenta que 53 óbitos foram computados por conta da Covid, com a Bahia alcançando a marca de 25.250 mortes pela infecção. No estado, a ocupação de leitos de UTI está em 60%. Já a enfermaria adulta tem taxa de 40% de leitos ocupados. 7 horas 42 minutos, agora 7h42. Dá para falar de esporte? Vamos começar então, produção. Vamos começar aqui com a Libertadores da América, que tem jogos aí, né? Hoje, acho que hoje já tem jogo aí? Tem jogos pela Libertadores hoje, amanhã e depois. Vamos lá então conferir os jogos envolvendo aqui os brasileiros. Deixa eu ver se tem jogo de brasileiro hoje, dia 20. Tem, né? O São Paulo joga hoje pela Libertadores da América, vai enfrentar fora de casa o Racing às 21h30. No jogo aqui no Brasil, o São Paulo ficou no empate 1-1, então tem que jogar muito para não perder lá, né, no campo do Racing. Quem mais joga hoje dia 20 aí, produção? Tem mais brasileiros que joga hoje dia 20? Tem, né? O Atlético Mineiro joga hoje também pela Libertadores, vai enfrentar o Boca Júnior no Mineirão às 19h15. Lá, o Atlético Mineiro empatou em 0-0. Agora, um jogo de volta em casa, vamos ver como vai se sair aí o Atlético Mineiro. Quem mais joga dia 20 aí, produção? Tem mais alguém dia 20? Não, agora 21. Dia 21, quarta-feira, o Flamengo vai enfrentar o Defensor e Justiça. No primeiro jogo, o Flamengo venceu 1-0 fora de casa e agora joga em casa no Mané Garrincha. O jogo será no Mané Garrincha às 21h30, quarta-feira, 21 de julho. Quem mais joga aí, produção? Tem o Internacional, né? O Internacional vai jogar na quinta-feira, dia 22 de julho, no Beira-Rio, às 21h30, pega o Olímpia. Jogando em casa, o Internacional, no jogo fora de casa, empatou em 0-0. Agora em casa, tem tudo para vencer. É só não dar nenhum vacilo aí, né? Já o Fluminense, que venceu fora de casa por 2-1 o Cerro Porteño, vai enfrentar o Cerro novamente no Maracanã, só no dia 3 de agosto. Tá aqui, 3 de agosto, Maracanã, às 19 horas e 15 minutos. Acho que eu falei todos os brasileiros aí, professor. Não, faltou o Palmeiras, né? O Palmeiras vai jogar na quarta-feira, 21 de julho, no Allianz Parque, às 19h15, contra a Universidade Católica. Lá, o Palmeiras venceu 1-0, agora em casa tem tudo para vencer novamente, mas tem que ficar esperto também, né? Para não ser surpreendido. Muito bem, Copa Sul-Americana, estamos acompanhando também. Deixe-me ver aqui os brasileiros que vão atuar. Hoje, dia 20 já, o Grêmio vai enfrentar aí o LDU, Arena do Grêmio, 19h15. Esse jogo hoje,
portanto, jogo de volta. No primeiro jogo, o Grêmio venceu fora de casa 1-0 e agora joga em casa. Dia 20 também, terça-feira, nesta terça-feira, pela Copa Sul-Americana, o Atlético Paranaense enfrenta o América de Cali às 21h30. O jogo fora, o Atlético venceu, né, 1-0. Agora joga em casa, Atlético Paranaense e América de Cali. Bragantino e Independiente del Valle jogam nesta quarta-feira, 21 de julho, aqui no Brasil. Né? O Bragantino joga em casa. No jogo fora de casa, venceu por 2-1. E agora enfrenta mais uma vez o Independiente del Valle, dessa vez em casa. Muito bem, outro brasileiro aí na Sul-Americana é o Santos, né? Santos, primeiro jogo venceu em casa 1-0, agora joga fora de casa com o Independiente na quinta-feira, 22 de julho, às 19 horas e 15 minutos. Então tá aí os detalhes de Copa Sul-Americana e Libertadores da América. Daqui a pouquinho a gente fala mais de esportes, se der, séries A, B, C e D. 7 horas e 46 minutos agora, o intervalo. Na volta você confere aqui, Itaberaba, 12 quilos de drogas são encontrados em forno artesanal. É notícia que o seu Devaldo vai trazer em detalhes já já. E projeto reserva verbas para compra de medicamentos de alto custo. Os detalhes daqui a pouquinho após o intervalo que vem aí. Agora 7h46. Explosão, a loja mais completa da cidade. Temos tudo em celulares, capinhas, películas, ring light, produtos eletrônicos, acessórios para celulares e informática, bolsas, malas, maquiagens e acessórios femininos e masculinos. A Érica Explosão tem a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Érica Explosão, de tudo em um só lugar. Praça do Mercado, lojas 10 e 123, no centro de Poções. Siga-nos no Instagram, @lojaerica e confira nossas novidades. WhatsApp 981080519 ou 981303463. Érica Explosão. Salão Realce de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vida, 3,38. Arroz Safra, 4,49. Óleo Soia, 7,98. Biscoito Creme Cracker Mibit, 3,49. Biscoito Maisena Mabel, 3,79. 4 pães por R$1. Sabão Pó Marilux, 500 gramas, 1,49. Papel higiênico Comfofex, com 12, 8,89. Água Sanitária Mimo, 1,69. Venha conferir nossos preços no atacado. Aproveite! Promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado!
Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação. Na beira da pista Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77 981 16 4010. Fale com Tony do Feijão ou 77 999 00 3456. Fale com Ademildo. Escritório. A Clínica Imacorpos informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpos, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpos, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Mantenha seu sorriso, cuide da sua saúde bucal. Em Poções, Valcop, Centro Odontológico do Povo. Aqui você encontra profissionais formados, excelente estrutura física e tecnológica, onde você pode realizar seu tratamento de cirurgia, canal, próteses dentárias, implantes, restaurações, extrações, limpeza, clareamento, aparelhos fixos e móveis. Parcelamos seu tratamento nos cartões Visa, Hiper e Mastercard. Copes. Centro Odontológico do Povo, localizado na Avenida Cônego Piton, número 100, Poções. Telefone 3431-1710. Agende agora mesmo uma consulta. Invista em você. Consulte um cirurgião dentista. Comunicando, Carlito Júnior. Carlito Júnior. E a hora certa são 7:52 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:52. Esse é o Rural em Cima da Notícia aqui na sua web rádio CJ.net. A Cachulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. A parceria é com a TVI, TV Imagem Caetanos, de Caetanos Cansanção. 7:52 em Poções da Bahia. Tem sequência rural em cima da notícia às 7:52. É hora de acionar o seu Devaldo Figueiredo. Seu Devaldo vai trazer a seguinte informação. Tá no ponto aí, produção? Tá no ponto. Vamos lá. Itaberaba, 12 quilos de drogas são encontrados em forno artesanal. Seu Devaldo Figueiredo, bom dia. É isso aí, bom dia gente, bom dia Poções, bom dia Rádio Rural FM.net, bom dia CJ.net e bom dia Carlito Júnior. É, Carlito, a criatividade não tem tamanho, né? Como pode, né? Cada dia aparece cada uma. 12 quilos de droga foram encontrados e estava escondido, sabe aonde? Dentro de um forno artesanal desses que o pessoal faz aí com tambor. Foram encontrados pela cachorra, cadela Kate, né? Pertencente a Rondeste Chapada Diamantina. E é lá de Itaberaba, né? Neste domingo, inclusive esse homem foi pego com a boca na botija, né? O dono da droga. E acabou sendo conduzido pela delegacia. Lá ele vai ter que dar muitas explicações, né? De acordo com a Secretaria de Segurança Pública, as equipes chegaram até o local depois de receber uma denúncia de tráfico de droga. O forno estava localizado em um terreno aberto no povoado do assentamento Filhos da Terra. Quando as guarnições encontraram o local, foi encontrado pela cachorra Kate, iniciou-se um farejamento e sinalizou onde as drogas poderiam estar, disse o comandante da polícia da Chapada, o senhor Eduardo Neves. Foram apreendidos 10 quilos de maconha, 1 quilo de crack, uma espingarda, uma balança e R$ 175. Os material e o homem foram conduzidos para a Delegacia de Polícia Territorial de Itaberaba, aonde vai ter que se explicar muito, mas muito bem para o doutor delegado dessa sua criatividade maligna. Olha,
Ô, doutor delegado, carrega, mas carrega mesmo no inquérito que é pra esse pilantra mequetrefe apodrecer na cadeia, lá que é o lugar de vagabundo ver o sol nascer um quadrado, né? Pra fazer uma coisa boa, ninguém tem criatividade pra nada, são cegos. Mas pra fazer o mal, aí o diabo clareia a memória do infeliz pra ele fazer o mal. Se você não quiser prender o pilantra, manda pra cá ele com droga e tudo, que aqui nós tem a lei do fumacê, a lei Adevaldo Figueiredo. A gente coloca aqui a droga pra queimar no Maracanã. Maracanã, pra quem não sabe, é uma valeta em círculo. Tem lá uma bonita cadeira no meio do círculo. Ele vai ficar sentado confortavelmente. A gente coloca fogo na droga, né, ali, pra queimar tudo em volta dele. É por volta das 6 da manhã. Quando for 6 da tarde, ele tá liberado pra ir embora. Depois que ele esteja saboreado e degustado a fumaça da droga, pra ele aprender nunca mais na vida dele ele aprontar. Uma coisa eu lhe digo: nunca, nunca mais este vagabundo quer ver um cigarro de droga pela frente. Dessa vez, quando ele vê um forno agora artesanal, ele sai correndo com medo. Valeu, Carlito Júnior, um bom dia pra você, um bom trabalho. Valeu, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pelas informações. Ele volta então amanhã com mais informações aqui no Rural, em cima da notícia. 7:56 agora. 7:56, sequência aqui do nosso programa. Eu tenho a seguinte informação: olha, projeto reserva verbas para compra de medicamentos de alto custo. O projeto de lei 2051/21 determina que no mínimo 10% do valor recebido pelo Fundo Nacional de Saúde, FNS, a partir da arrecadação de loterias, serão usados na compra de medicamentos de alto custo para atendimento a crianças com doenças raras. O texto está em tramitação na Câmara dos Deputados. As loterias da Caixa destinam quase 40% dos recursos para financiamento de políticas públicas em educação, saúde, esporte, cultura e segurança pública, disse o autor da proposta, deputado Júlio César Ribeiro, Republicanos do Distrito Federal. O texto altera a Lei 13.756/18, que trata da arrecadação com loterias oficiais. Em 2020, a arrecadação com as loterias bateu recorde e o FNS chegou a receber quase 4,7 milhões de reais, continuou. A aquisição de medicamentos de alto custo é plenamente justificável em razão das necessidades daqueles que sofrem com doenças raras, especialmente os brasileiros de baixa renda. O projeto tramita em caráter conclusivo e será analisado pelas comissões de Seguridade Social e Família, de Finanças e Tributação e de Constituição e Justiça e de Cidadania. As informações são da Agência Câmara de Notícias e já estava ontem também no Bahia, no Bahia.pa, e você conferiu aqui também no Rural, em cima da notícia. Então tá aí, projeto reserva verbas para compra de medicamentos de alto custo. Muito bem. 7:58, em Poções da Bahia, ainda tem 2 minutinhos aí para falar de esporte, para a gente fechar então o Rural em cima da notícia desta terça-feira, 20 de julho. Vamos então falar de esporte, começar aqui com a Série A, que ainda falta um jogo aí para fechar. É a Série A? Não, esse jogo é atrasado. Esse jogo é atrasado lá da terceira rodada. Muito bem, da terceira rodada é o jogo Cuiabá e Atlético Goianiense. Esse jogo será na Arena Pantanal, às 19 horas, amanhã, 21 de julho. É jogo aí da terceira rodada ainda da Série A. A Série A, que tem a liderança do Palmeiras com 28, Atlético Mineiro segundo com 25, Fortaleza terceiro com 24, Bragantino quarto com 24 também. O Bahia é o oitavo colocado com 17 pontos. Zona de rebaixamento tem América Mineiro, Cuiabá, Grêmio e Chapecoense. A Chapecoense lanterninha, 20ª colocada com apenas 4 pontos. Muito bem, vamos à Série B. A Série B já está aí na 13ª rodada, que vai acontecer terça-feira, dia 20, alguns jogos. Deixe-me ver, quase todos os jogos. Quarta-feira, os outros jogos.
e tem dois jogos na quinta-feira, 22 de julho. Muito bem, deixa eu ver aqui, o Vitória joga na terça. Hoje, portanto, Vitória e Ponte Preta no Barradão, às 21h30. Muito bem, a liderança da Série B é do Náutico, 26 pontos, seguido pelo Curitiba, 24, Guarani, terceiro, 22, CRB é o quarto com 20 pontos. Zona de rebaixamento na Série B tem Confiança, Vitória, Ponte Preta e Londrina. Então torcemos para que o Vitória vença hoje para sair aí da zona de rebaixamento. Ele chegaria a quantos pontos? 12 pontos, né? Chegaria a 12 pontos e ocuparia ali a 15ª posição por ali. Muito bem. Então vamos torcer para que o Vitória vença a Ponte Preta hoje às 21h30. Muito bem. Vamos para a Série C. Série C, estamos aí na 8ª rodada. Estamos acompanhando aí o baiano na Série C, que é a Jacuipense. O grupo da Jacuipense já está na 9ª rodada, né? É, 9ª rodada já. A 8ª rodada que terminou com um jogo ontem, né? Dia 19. Foi o jogo Paraná e Novo Horizontino. Paraná 0, Novo Horizontino 2. Foi o jogo que fechou a 8ª rodada do grupo B. Já no grupo da Jacuipense, é o grupo A. Já estamos aí na 9ª rodada e os jogos acontecem sábado 24 de julho e domingo 25 de julho. O Jacuipense joga no domingo 25 de julho, fora de casa, enfrenta o Altos às 16 horas. Jacuipense, que é nono colocado, está ali na zona de rebaixamento com 8 pontos. Ele e o Santa Cruz, o Santa Cruz é o lanterna com apenas 3 pontos. A liderança desse grupo, do grupo A da Série DC, é do Ferroviário com 14 pontos, seguido do Tombense, segundo, com 13. Volta Redonda, terceiro, com 13. E Botafogo da Paraíba é o quarto com 12 pontos. Muito bem, faltou o quê, professor? Faltou a Série D, né? Série D, muito bem, estamos acompanhando também. Deixa eu conferir aqui os baianos na Série D, eles estão no grupo 4. Né, os jogos vão acontecer sábado e domingo só, 24 e 25. O Bahia de Feira joga domingo 25 de julho em casa contra o Asa, lá na Arena Cajueiro. Já o Atlético de Alagoinha joga fora de casa, pega o Sergipe domingo lá no Batistão às 16 horas. E a Juazeirense também joga fora de casa, pega o Murici no sábado 24 de julho às 16 horas. Juazeirense lidera o grupo com 15 pontos. Segundo, Itabaiana com 14, terceiro, Retrô com 12, quarto, Sergipe com 11. Na parte de baixo, temos Bahia de Feira, 17º, e Murici, 18º, Bahia de Feira com 5 pontos, o Murici com apenas 3 pontos. Muito bem, e assim finalizamos o Rural em Cima da Notícia desta terça-feira, 20 de julho de 2021. A gente volta então amanhã com mais informações aqui no Rural em Cima da Notícia. Agradecendo a todos que participaram, o pessoal que viu a gente ao vivo: José Dantas, Adevaldo Figueiredo, Pedro de Gileno, Fagner Pinheiro, Kelly Cristina, Jussi Santos, Mariana Reis e Mariano Reis, né? Mariano Reis e Lu Nunes. Valeu, gente. Vão curtindo e compartilhando a gente aí sempre. No Caderno da Amizade, o alô vai pro Amaral Amaro Nascimento, Wagner Oliveira, Cleonice Brito e minha amiga G. Santos, a Geni. Ok, ficamos por aqui. Vem aí na sequência aqui na CJ.net, notícias curtas no Rádios News, e depois tem dentro de tudo um pouco, notícias de esporte. Lá na RuralFM.net, segue a programação com o seu Devaldo Figueiredo. Um abraço a todos e até amanhã, se Deus quiser. Tchau, gente! Tony do Feijão lança chácaras de 1.000 metros quadrados, 20 por 50, por apenas R$ 21.000, com água para irrigação. Na beira da pista, Poções Morrinhos. Se interessou, ligue 77-981-16-4010. Fale com Tony do Feijão ou 77-999-00-3456. Fale com Ademildo. Escritório de Vendas. A Web Rádio Rural FM e CJ.net juntam-se à campanha de vacinação de nossa população. Vacina sim, coronavírus não. Diga sim às nossas vacinas e não ao Covid-19.
Rural em Cima da Notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Atenção! Vende-se um prédio comercial na Avenida Cônego Piton, aqui em Poções, com 3 pontos e uma casa, com 3 quartos, 2 banheiros, 2 salas, área de serviço, cozinha e averbado. Interessados em comprar, entre em contato com o proprietário. Para mais detalhes, pelo telefone 77-99965-6006, 99965-6006. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus! Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio webradiocj.net e webradioruralfm.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Atenção! Vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área, sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77-98883-3565, 77-98883-3565.